Me atende, Aramel. Pelo amor de Deus, Aramel. E aí, Souzinha, conseguiu falar com o Aramel? Ainda não. Deve ainda estar resolvendo o problema lá com o irmão dele. Tá com saudade dele, é? Não, pelo contrário, imagina. Eu só estou surpreso porque finalmente eu consegui tomar o meu banho em paz sem que ele entrasse no banheiro pra sujar a louça. Menina, inclusive, o dono da galeria tá preocupadíssimo com esse ladrão de arte que anda solto, viu? Porque um quadro tão caro como este foi entregue a você para cuidar. É que ele tá mudando o sistema de segurança, entendeu? Aí, enquanto isso, ele me pediu pra eu tomar conta dele. Meu amor, olha só, um quadro desse tem um seguro absurdo. É muita responsabilidade. A gralha saiu do ninho. Pode vir, Radinho. E agora, Baguinha? Como é que a gente vai fazer, velho, com esse quadro todo manchado, negão? Cadê o quadro? E aí? Hã? O quadro. É uma vontade de te dar um abraço. Cadê o quadro? Temos boas e más notícias. A má notícia é que você realmente é a mãe de Ná. Você adivinhou. Você disse que o quadro ia manchar e manchou mesmo aí, velho. Você acertou, você é miserável. Mas a boa notícia é que o pintor é francês, né? E o que é que tem a ver ele ser francês? A umidade gera o mofo. Eles gostam de mofo no queijo. Mas deve gostar de mofo no quadro também. Cadê a mudança? Aquelas tábuas, mas me joguei fora, tava atrapalhando na hora da limpeza. Atrapalhando, estava feio. Meu padre Cício Romão Batista, Sãozinha disse que a moldura é mais valiosa do que o quadro. Eu vou matar vocês! Mas antes de matar nós, por que que tu não vai lá na Sãozinha e fica conversando com ela, enganando ela, engabelando ela, enquanto a gente pensa num plano? Eu só vim aqui dar um recado mesmo, que tem um rapaz ali interfonando, querendo subir, dizendo que é irmão do Aramel. Oxi, como é que é irmão do Aramel? A Aramel não falou que foi buscar o irmão dele lá no aeroporto? Eu sei lá, eu só sei que ele já tá subindo. E eu vou passar umas roupas da Sãozinha, que ela pediu, e vocês têm seu jeito de arrumar esse quadro aí, porque senão eu que vou arrumar a cabeça de vocês. Ai, só quer ser a mãe dos outros. Baguinha, leva o quadro lá pra dentro. Tenta tirar essa mancha aí, pega a moldura do lixo pra gente aproveitar. Sim, senhor. Entendeu? Fui. Vai. Vai dar certo. Pinta essa, negão. Pô, você deu um trato bacana no Visu, viu, velho? Vai viajar, é? Não, hermanito, hermanito. Ustedes tienen los ojos grandes como yo. Mírame, yo soy Adriel, yo soy hermano gêmeo de Aramel. Buenas tardes. Caralho, porra, que miserabilidade. Caralho, agora você confundiu com o juízo. Que miserável. Aramel voltou? É bom porque agora ele leva logo o quadro. Não, esse aqui ele tá dizendo aqui, acabou de dizer agora, que é irmão gêmeo de Aramel, entendeu? Gêmeo? E é bonitão, igual Aramel, ele parece, meu velho. Hola, que tal, muchacho? Hola, que buenas tardes, mucho gusto. Muito custo o quê? Presta atenção, doidinho. Ah, doido. Não vem pedir dinheiro emprestado, não, que nós estamos quebrados aqui. Mas eu acho que ele não é daqui, não, velho, ele é de fora. Esse cara aí é das Espanhas, pelo que eu tô ligado. Hermanito, no Espanha, pero Argentina, yo muy chiquito. Me fui separado de Aramel. Aramel ficou com mamá e eu com papá. E quando me acordo dessa separação com meu hermanito, meu coração parte. Pô, velho, não chore não. Pô, você mexe com meu coraçãozinho. Ô, vem cá, Adriel. Essa roupa é moda lá na Argentina? Minha roupa de trabalho. Trabalho? A massa barro? A ria barro. Ah, sim. Você trabalha com o quê? Com obra? Sim, sí, eu trabalho com obra. Eu tive um problema seríssimo com Frida Kahlo. Ô, velho, negócio de ferida no calo eu já tive. Ó, eu já tive tanto calo que gerou ferida. Ferida em calo é uma miséria, não é isso? Negócio. Não, a bestada é Frida Kahlo que ele tá falando, é uma pintora famosa. Ô, velho, pois se você entende de arte, a gente tá com um quadro aí que a gente manchou. Será que você podia consertar, reformar esse quadro aí, vai restaurar? Seus problemas acabaram, a garantia sou eu. Eu conserto o quadro e pinto. Olha aí, velho, além de consertar, conserta quadro e pinto também? Você é urologista, é? O que foi finalmente que você veio fazer aqui no Brasil? Eu vim para Brasil para visitar meu hermanito, sim. Pega a mala desse sujeito, leva a mala dele, vai levando a mala dele, que eu vou desenrolar. Hã? Rapaz, isso aqui para nós é um matulão. Aliás, bicho, esse argentino tá meio estranho. Não, deixa que eu converso com ele. Vem cá, Sorinho. Pô, velho. Porra, essa eu tô achando. Ah, você está aí, né? Eu estava preocupado, quer dizer, a Sãozinha estava preocupada com você.
Aramel, meu amor, você está atrasado. Venha, vamos levar o quadro na galeria? Ô, irmãzinha, esse aí não é Aramel, não. Hã? Esse é o irmão de Aramel, diz que é o Adriel. É irmão dele, irmão gêmeo. Chegou agora lá de Campinas, lá do aeroporto. Nossa Senhora da Beleza Extrema! Que morrer! Usted poderia ser uma pintura de um belo quadro? Ai! Não me faz esse papel, Adriel. Sozinha, mais um no trisal, não. Nem pensar, não é? La senhorita hablaste ahora a respeito de um quadro, não? Sim, sim, sim. É que seu irmão ficou de levar um quadro na galeria, mas depois de encontrar você. Sim, é verdade. Pero eu não conseguia hablar com ele por telefone. Ah, castelhano, né? Achei que fosse brasileiro. Eu sou, pero eu vivi la vida toda em Argentina. Ai, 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 esse sotaque é tão sonoro. Ué, sozinha, qual, hein? Você fala espanhol muito bem também? Já hoje vai todos os dias e todos os dias vai. Qual o problema? Que, miséria? Eu vou ter que ficar nessa novela mexicana agora, é miserável? Sim, Thalia, continue, vó. Sim, eu tenho muito conhecimento com transporte de obras de arte. Ai, Adriel, realmente não vai dar, porque eu prometi ao meu amigo, dono da galeria, que só o Aramel poderia levar as obras, entendeu? Mas não tem problema, eu vou passar aqui uma mensagem pro Aramel. É, Sãozinha, com licença, um instantinho, eu queria hablar com você, agora. Um momentito. Sim, Padinho, rapaz, a gente continua com o problema de mancha. E o pior, perdemos a moldura mesmo, viu? Não achei mais não. Não consigo, não, mas esse negócio de mancha, velho, eu acho que sai com talco. Porque eu tinha frieira e o doutor dizia talco no pé, talco no pé. E eu talco no pé todo dia, talco no pé, talco no pé, talco no pé. Diz aí que eu fiquei bom da frieira, eu tenho um talco guardado ali. Será que serve? Vamos tentar, pô. Hermanito, hermanito, você é um engraçadito. É o que, Chewbacca? Diga aí. Você é engraçadito. Me gostou muito de tu, que tu tiene los ojos grandes. Os ovos grandes? Esse cara é louco, é. Yo puedo mirar el quadro? Eu acho que a gente podia trazer o quadro pra ele lá, entregar logo. Sim, né? Eu vou trazer o quadro pra você. Fica aí, viu, Chewbacca? Lá. Já que nós vem, Sorinho, vamos levar. Aguenta aí, aguenta. Miserável, os cabelos dele é esquisito, né? É assim, coisado, né? Eu tenho que encontrar uma maneira de me passar por Aramel. Eu... Aramel tem uma voz mais aguda. Fala, mano! Mano! Hein? No! Que se passa acá? No creo! Una mujer carregando una... No, por favor, déjame acá. Aramel, eu passei suas roupas e tava trazendo. Mas vem cá, tá com derrame, hein? Essa boca mole. Não sou Aramel, eu sou Adriel. Irmão gêmeo de Aramel. Meu Deus, é merminha, cara de um focinho do outro. E como te chamas, carinho? Severina, prazer. Satisfação. El prazer é outra coisa.